PRTMG através do Programa de Combate ao Trabalho Infantil e de Estímulo à Aprendizagem, está doando 20 computadores portáteis para escolas estaduais de Belo Horizonte, em parceria com o Grupo BAMAC. A ação visa capacitação digital dos alunos e beneficia diretamente a formação dos jovens. A doação é muito importante para incrementar as aulas dos nossos colegas professores, né? Porque a gente tem uma única sala de vídeo e com os notebooks dá para levar o vídeo para dentro das salas de aula. Muito importante para a gente garantir a permanência do aluno dentro da escola, né? E essa questão da informatização dentro da escola faz com que a criança fique mais interessada e permaneça assim dentro da escola. É um espaço para se falar do combate ao trabalho infantil, ao mesmo tempo de mostrar como é importante os jovens, já são adolescentes, né, começarem a pensar sobre essa capacitação em informática. São forças se unindo em responsabilidade, pensando na sua responsabilidade social. Nós do tribunal, a empresa que também tem função social. E aí o resultado é a alegria desses meninos, foi muito bom. Sem sombra de dúvidas, conseguir fazer essa parceria com o TRT para apoiar esse projeto, combatendo o trabalho infantil com a doação dos notebooks, é algo muito importante para a gente, para dar oportunidade desses alunos ter acesso a esses computadores e se preparar para o mercado de trabalho da forma que eles têm que se preparar. A gente até tem computadores de mesa, só que eles são difíceis de utilizar e difíceis de levar para a sala. Então faz uma grande diferença esse equipamento na mão dos professores. Hoje em dia está tudo muito ligado à tecnologia, né? E é importante trazer isso para a escola pública, para a rede pública. Qual você acha a importância da aprendizagem para você? Para a vida, né? Porque a gente vai usar não é só para trabalhar lá, para usar na vida. Ainda neste mês, outras 3 escolas estaduais da capital mineira serão contempladas, cada uma com 4 notebooks.